Não deu, né? Agora. Dali. Isso. Tá, beleza. Ela vai subir de novo, né? Vai fazer todos os Paranauê de novo. Quando ela descer e ficar tonta, é mais um round. E lá vem ela. Vem, mamãe braba. Vem, mamãe braba. Uhul. Ai, cuidado. Que burro. Levou, papuda. De novo.